38% por depressão mecânica, porque a maçã vem friccionando, batendo uma em cima da outra. Então isso aí representa o nosso lucro, o investimento que a empresa poderia fazer, né, em cima de funcionários, de bem-estar. Porque a empresa hoje, a maçã, gera uma série de outros recursos para o município. A maçã hoje, sobre o borracheiro sobrevive da maçã, o caminhoneiro sobrevive, o posto sobrevive e, de modo geral, nós estamos acabando. O município está acabando tudo. É loja, mercado, sim. É o filho que estuda, que depende do pai, que vai lá trabalhar, colher a maçã. Nós estamos todo mundo levando isso para graça, né? Só para entender a situação, todos os senhores aqui são produtores rurais da região. E aqui, ó, até onde vocês estão, só para que vocês tenham, dá uns 10 quilômetros, para frente lá dessas comunidades, hoje não existe mais, não tem condições de acesso. Hoje não tem mais acesso. A gente está aqui com toda a educação, mas procurando uma melhora para nós. Porque... É, isso aí é uma manifestação aí dos representantes oficiais aí do governo, né, que é a Solange Pagani e o senhor Albanês Sá. E por enquanto não houve manifestação de ninguém, né? Uma reunião lá no batalhão. Sim. Porém, obviamente, já vou levar conhecimento lá do batalhão para que o pessoal entre no contato com os canais devidos aí para verificar a questão da situação. Eu pediria, que já que o senhor está nos dando essa oportunidade, pedir ao senhor que corrija com brita esses pedaços mais ruins, pelo menos até na minha história que eu aprendi com vocês. Você viu que onde foi colocado ela melhorou a estrada em 1000%. O senhor colocando nesses trechos, porque a safra começa agora. E é o que falou aqui o Paulo, ele é representante de uma grande empresa aqui que produz 10 mil toneladas de maçã para lá. E nós aqui temos, vamos dizer que 60% ou 70% da fruta sai dessa região de cá. Eu sinceramente, eu gostaria muito de pegar e poder falar para você, não, a gente vai fazer, porém... Uma obra pública, ela sempre tem todo o entrame ali, questão de projeto, fiscalização, o dinheiro ele vem na parte pública. Mas agora, a brita, como vocês já fizeram, né? Vocês já fizeram ali, já corrigiram, porque ali, olha, eu quero dizer para vocês o seguinte, com 20, 30 caradas de brita, vocês corrigem até na minha estrada. O que nós esperamos, porque o sonho da gente é inaugurar essa estrada, e eu já tenho 56, então a gente tem medo de morrer e não ver ela pronta. Não ver ela pronta, é verdade. Tem que ser levado em consideração. Agora tem que ser feito um estudo para poder ser visto o que, que a gente pode fazer com relação a isso. Que tem que ser feito, tem. Agora a gente tem que parar, ver o que e como pode ser feito. Mas esse estudo... Por exemplo, a gente já poderia ir adiantando alguma parte do trabalho lá para frente. Agora sim, a gente tem esse que estudar uma desse prazo que está estipulado ali, de 12 anos, eu não está feito nada, só agora, depois que fecha a estrada, é que vai ser estudado. Eu não digo para o senhor que não foi feito nada. Eu concordo com o senhor que realmente demorou 12 anos. Agora, alguns problemas devem ter ocorrido por isso. Não foi 12 anos que o pessoal se Mas ali onde está estabelecido o britador, aí os próprios viaturas de vocês carregadas de pedra, vocês estão passando por cima de ponte de pedra, acabando com o pneu, e ainda não viram essa naturalidade que está acontecendo? Esses aí são do governo, é federal, tem condições de reabilitar, de colocar pneu novo. Agora esses pobres, esses fruticultores, esses agricultores, são pobres. Eles trabalham para sustento da família, para o estudo dos filhos. E o interior, o nosso interior, não pede nada mais. Pede estrada, pede escola e pede saúde. O pessoal do interior é só o que ele pede. O resto pode deixar que ele se vire. Porque a obrigação dele seria cuidar dessa estrada. Isso é bom que um protesto desse chegue ao governador. Talvez nem o governador não saiba o que está acontecendo. Não sabe, não sabe. Não sabe. É falta de comando aqui no cabidão. Nós estamos mal representados, meu senhor. Que a SBR, na verdade, virou um cabidão, né? Um cabidão de emprego. Um cabidão de emprego. Nós estamos viajando. A gente combinou assim, ó. Caso de emergência, SAMU, e caso de contrário, baldeação. Sim, baldeação. Olha a maioria do pessoal que nem tomou café de mistura hoje. É, mas tudo. Não aguenta. Uma toma de água, aí beber água. Tempo indeterminado. É. Até que o pessoal, representante, né, da SBR, venha nos prometer mais alguma coisa. Prometendo? Lá no gabinete já nos prometeu várias vezes. Nós não estamos aqui hoje de vade, já foi ido mais, não sei quantas vezes, quantas viagens perdidas a gente foi ali. E ele sempre enrolando, sempre enrolando, sempre enrolando.